A igreja é feita por Jesus, que não olha o pecado dos homens, mas seu coração. Ele o procura e o cura. Foi a reflexão feita pelo Papa Francisco na homilia da missa celebrada na manhã desta terça-feira, dia 28, na Casa Santa Marta. Os cristãos, completou o Papa Francisco, devem se sentir parte da igreja, sem parar em sua porta. E nós somos cidadãos com os cidadãos desta igreja. Se nós não entrarmos neste templo e fazer parte desta construção, a fim de que o Espírito Santo habite em nós, nós não estamos na igreja. Nós estamos na porta e olhamos. Vemos que é bonito, sim, é muito bonito. Cristãos que não vão à frente na recepção da igreja, ficam na porta. Sim, sou católico, sim, mas não sou muito. É assim.